Bom, agora para deixar a gente ainda mais inquieto sobre esse tema tão rico, foi só uma introdução. Traremos para o palco uma palestra que promete impactar ainda mais o seu conceito de lazer. E eu diria: são palavras minhas agora, que só pelo currículo ela já vai impactar por si só. Já que a gente falou um pouquinho antes de tirar a máscara para conseguir falar, para tomar fôlego, deixa eu tomar o meu fôlego aqui, porque o currículo é extenso, é grandioso e é maravilhoso. <laughs> doutor Estélio Dantas, que tem um currículo que fala por si só, pode vir caminhando, pode vindo. Obrigada, doutor Estélio. Formado em ciências militares pela Academia Militar das Agulhas Negras, em educação física pela Escola de Educação Física do Exército, em mestre em operações militares pela Escola de Aperfeiçoamento de Oficiais, formou-se também na Universidade Federal do Rio de Janeiro em educação física e em educação. Na Universidade do Estado do Rio de Janeiro tornou-se doutor em Treinamento Desportivo de pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, autor de mais de 550 artigos na íntegra em periódicos científicos. 760 trabalhos em anais de congressos. E agora sim, eu deixo vocês com a palestra Agenda 2030 e os impactos dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU no Lazer. Uma salva de palmas mais uma vez para receber no palco a presença do doutor Estélio Dantas. Muito obrigada pela sua presença, pela sua participação. Eu vou sair daqui para deixar o computador para você. Okay. Fique à vontade. Bom, gente, é um prazer muito grande estar aqui com vocês. Eu fico até meio constrangido quando leio o meu currículo. Mas, na verdade, currículo grande não é competência, não, viu? É velhice mesmo, viu? A gente vai acumulando as coisas e, e vai ficando desse jeito. Mas tudo bem. É, porque isso é uma grande paixão que eu tenho. A minha vida toda, eu. Dediquei ao esporte, desde criança, que eu sou atleta, e, e depois passei a ser um teórico dessa brincadeira. Né? Então, nós vamos, então, começar a nossa projeção, falando sobre é, a Agenda 3030, os impactos dos Objetivos de do Desenvolvimento Sustentável da ONU. Né? Então, como vocês viram, meu nome é Estélio Dantas. Eu tenho a honra de ser o professor de educação física número um do Brasil, né? o CREF 1 do, do CREF do Rio de Janeiro. Eu passei uma mais aqui. Eu queria. Não está voltando. Se você pudesse me ajudar a voltar os slides. Pronto. Eu queria agradecer muito à Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, onde eu atuo num programa de enfermagem de biociência, onde eu aprendi a importância do cuidado. Estou atualmente na Universidade de Tiradentes, num programa de pós-graduação em saúde e ambiente, que é interdisciplinar. Nessas duas áreas nós vamos estar trabalhando aqui. Atualmente, eu não estou mais trabalhando com a graduação de educação física, estou dando aula na graduação de medicina. Dentro do Labim. Diversos colegas nossos aqui fazem parte do Labin Laboratório de Biociência da Motricidade Humana, e com a possibilidade da Internacional Human Motricity Network de fazer a internacionalização disso que nós estamos é, estudando e trabalhando. Esse é o referencial teórico do que nós vamos falar por aqui, são alguns dos livros que eu publiquei com esses temas. E vamos ver, começar então vendo a evolução da sociedade. É, o Alvin Toffler, um sociólogo americano, havia falado na, na década de 70 na evolução da sociedade em três grandes ondas. É? Mas, na verdade, vamos pegar um referencial mais teórico, em 2016, quando o governo japonês lança o plano básico de ciência e tecnologia. E ele apresentou isso em 2017, no CEBIT. O que, que esse plano dizia? Dizia que nós estamos na é, sociedade 5.0, que é a sociedade é, dessa tecnologia que nós estamos vivendo. Eu, eu tenho a impressão que no futuro, quando os historiadores escutarem ou estudarem a nossa época, eles vão ficar impressionados viu? com a velocidade de, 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 de modificações e de alterações que aconteceu nesse curto período de tempo. É uma aceleração exponencial. Nós estamos vivendo, talvez nós não consigamos acompanhar isso, né? mas nós vimos agora a pandemia como é que acelerou esse processo de mudança e alteração da sociedade. Como é que funciona essa sociedade 5.0? Vamos começar a nossa história há 4 milhões e meio de anos atrás, quando surge no centro da África né, o primeiro Homo sapiens sapiens. A gente já sabe que era uma mulher que nasceu na África Central e nessa época o ser humano passava o seu tempo todo. Vivendo do estrativismo. Então a caça é o extrativismo. E aí havia uma divisão de tarefas. Né? A mulher ia colher frutinha, ia colher raiz, de forma extrativista, então ela estava lá com o filho no colo, tomando conta da cria, vendo onde é que tinha uma fruta comestível, vendo o que, que podia pegar de raiz, enquanto que o homem ia caçar. Nós até hoje nós somos assim. Né? A mulher multitarefa, a mulher. Conversando dez coisas ao mesmo tempo, você vê uma mulher no shopping, a mesma coisa que era quatro milhões e meio anos atrás. Né? Olha para um lado, olha para o outro, vê uma vitrine, vê a roupa do outra, vê olha só aquele sapato ali, tal coisa, não sei o que. E nós vamos multitarefa. Né? O caçador tinha que estar focado lá, eu quero isso, cadê minha caça? Escapar de ser caçado e caçar. Então, o ser humano passava a vida toda em movimento, da hora que acordava até a hora que dormia. E nós somos uma experiência genética muito interessante. Porque é, o filho do, do mais fraco, do mais lento, do, do é, menos apto, ele não tinha proteína, ele não comia proteína, ele ia morrer de fome. Então, nós somos os genes que sobreviveram a 4 milhões de anos de experiência genética, priorizando os genes do mais forte, do mais apto, do mais veloz, do mais capaz de conseguir proteína e levar para casa. Ok? 4 milhões e meio de anos, olha só. E aí isso tem uma mudança brusca. Por volta, deixa eu ver se eu consigo publicar, é, é, apertar aqui, ó, tá aqui ó. uma mudança brusca por volta de 10 a 13 mil anos atrás, quando na Mesopotâmia se começa a, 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 se, a domesticar os animais e se fazer a, a agricultura. Né? E aí o homem se sedentariza. O homem se sedentariza e com a invenção do arado e da, e da irrigação ele começa a ter mais comida do que ele precisava para o seu grupo familiar comer. E aí a sociedade se estrutura, se estratifica, se divide, é o rei, é o sacerdote, é o artesão, é o artista, nem todo mundo ficava mais necessário, necessariamente pegando comida. Ok? Então, olha só, 4.500 anos, milhões e mil anos, mil anos, e aí nós chegamos na terceira, na sociedade 3.0, que é a sociedade da Revolução Industrial. É, 1789, 1800, é, quando começa a máquina a vapor. Não é? E aí o homem, pela primeira vez na vida, ele é removido do processo direto produtivo. Gente, tudo que existiu antes da máquina a vapor, Grande Muralha da China, pirâmide de Keops, Chichen Itza, lá no México, foi feito exclusivamente, ou única e exclusivamente, com é, a força do homem. E aí, a partir da, da vinda, é, ou do, do advento da máquina a vapor, começa a ter trabalho que não é necessariamente feito pela mão do homem. Não é? E aí nós vemos, então, por volta de basicamente o início do século, a, a sociedade 4.0, que é a sociedade da informática. E no século XXI, nós estamos vivendo, então, a sociedade 5.0. Vamos dar uma olhada, então, no que, que é... Essa sociedade 5.0 e como é que ela se desenvolveu junto com a indústria. Está aqui. Ó. Então, paralelamente a isso, nós temos a evolução da indústria. A indústria foi evoluindo junto com essa sociedade. Não é? A primeira revolução industrial é a indústria 1.0, depois nós temos a automação, quando vem a eletricidade, quando vem a produção em série. A, a indústria 2.0, nós temos a terceira revolução industrial, com o advento do computador. Né? Quando eu nasci, não existia computador, não nem televisão colorida, né? era preto e branco ainda. E aí, a quarta revolução industrial é a, é a revolução digital, da internet das coisas, da, do big data, da realidade virtual. Bom, isso mudou o nosso mundo. A associação da indústria 4.0 com a sociedade 5.0 modifica totalmente o nosso mundo. tá aí um quadro que mostra essa indústria 4.0, como é que ela evolui, Eu já falei sobre isso, não vamos perder mais tempo nisso, mas a indústria 4.0 vai realmente modificar a nossa relação com o mundo que nós vivemos e com a sociedade. Por que que vai fazer isso? porque a gente passa hoje em dia, a ter a possibilidade de viver tanto num ambiente virtual, físico, como num ambiente. É, é, tanto no ambiente físico como no ambiente virtual. As duas coisas acontecem ao mesmo tempo. É, nós estamos aqui, alguns de vocês, presenciais, outros de vocês estão em casa vendo pelo YouTube uma virtualidade que nós estamos fazendo aqui presencialmente. É? Então o que, é que vai acontecer? Vai acontecer que nós estamos tendo uma interpenetração dessas realidades da realidade virtual com a realidade virtual. Não? A nossa realidade, hoje em dia, a realidade física, o que, que tem? Primeiro, a internet das coisas, internet of the things. Cada vez mais as coisas são conectadas por si mesmas, sem interferência humana, trocam informações sobre si. Não? Todo mundo está acompanhando os carros é, autodirigíveis, que não precisa do ser humano para fazer isso, equipamentos que se, se é, é, colocam diante do, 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 dos seus afazeres, sem a necessidade de intervenção humana. As impressoras 3D, que, é, que vão fazer, na verdade, toda a impressão do que nós necessitamos, já se faz hoje em dia até a impressão de tecidos vivos em impressora 3D, de casas em impressora 3D. No futuro, nossas lojas vão sumir. Ah, e você vai imprimir o seu tênis, imprimir a sua roupa, imprimir o que você quer na impressora 3D em sua casa. Por enquanto, é muito cara, né? mas vai acontecer com ela. A mesma coisa aconteceu com a televisão, com o computador, com o telefone celular. A utilização de quantidade cada vez crescente vai fazer com que isso seja um preço cada vez mais barato. Né? E a realidade virtual. A realidade virtual e é a realidade aumentada, que permite com que você veja o que está acontecendo... Nesse espaço virtual. O espaço virtual, então, nós vamos ter a internet das coisas, o, o big data, ou seja, a quantidade de informações que estão tá, sendo colhidas é impressionante. O que hoje em dia tem na nuvem é uma quantidade impressionante de, de informação, a um ponto que o ser humano não consegue mais lidar com essa quantidade de informações. E aí a gente precisa da inteligência artificial. A inteligência artificial que começou como meramente um cálculo é, é, estatístico, né? em que a gente tinha uma forma de interpretar os dados. Hoje em dia, nós já estamos na quarta geração de inteligência artificial, em que a, a inteligência aprende por si mesma. Né? E quando nós chegamos na quinta geração de inteligência artificial, nós podemos ter um mundo distópico aí, como os Terminadores do Futuro. Ou ter um mundo em que realmente as máquinas é, é, aprendam o que elas querem aprender, evoluam no sentido que elas querem evoluar, evoluir e fazer com que o ser humano se torne ou um, um, um passageiro nesse nosso mundo ou absolutamente é, desnecessário para a existência. Não é? E o que foi acontecendo ao longo desse tempo? A progressiva diminuição das horas de trabalho. Nós não precisamos nem entrar aqui no mérito das quantidades de horas de trabalho, o gráfico é bom por causa disso, uma imagem vale mais do que mil palavras. Não é? Houve uma queda brusca da quantidade de horas que você vai trabalhar ou da quantidade de horas que você precisa trabalhar para sobreviver. Até chegar um ponto que eu acredito que é, o trabalho vai se tornar desnecessário. Você não vai precisar mais ter esse é, de 8 horas, 5 horas, 6 horas de trabalho por dia. O okay? nosso dia vai continuar com 24 horas. Mas você vai trabalhar menos dias por semana, você vai trabalhar menos horas por dia, porque as máquinas vão começar a fazer. O trabalho repetitivo já vai ser feito isso. Agora, com a chegada das redes 5G, a agricultura passa a ser toda mecanizada. Aquela história da pessoa ir lá no, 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 no campo de agricultura para passar pesticida, para colher, para fazer o que quer que seja, não vai ser mais necessário. As máquinas vão fazer isso tudo. Não é? Então, o homem se viu diante de uma situação bastante interessante. O que, que eu vou fazer com o meu tempo livre? E, na década de final do, do século passado, né, o de Masier e o Domênico de Masi começaram a teorizar sobre isso. O que, que o homem vai fazer com o tempo que ele tem disponível? As duas obras clássicas dos sociólogos que. Tá? Que, fazem, que começaram a estudar essa história do lazer e o que, que eu vou fazer com esse, com esse tempo livre. Isso piorou com a pandemia. Já foi falado aqui na abertura, esse stay home, stay safe, é, bagunçou com a economia de uma forma geral, bagunçou com a cabeça das pessoas, a quantidade de, de, de angústia, de depressão, de a ideação de suicídio foi uma coisa absurda. Nós não estamos preparados ainda para esse isolamento. A, a, a quantidade de tensões domésticas, eu acredito que depois dessa pandemia, o que vai ter de divórcio, de separação, vai ser uma coisa horrorosa, né? porque a família foi obrigada a conviver, né? e tendo o único escape a telinha da televisão. Né? Então, realmente, foi alguma coisa que é, acelerou esse processo. Eu acredito que os historiadores do futuro vão dizer isso. A pandemia veio para acelerar um processo que estava em andamento e as pessoas não percebiam. E aí o lazer mudou. A forma com que as pessoas, durante a pandemia, faziam o lazer mudou totalmente. Aqui nesse quadro você vê que houve um crescimento muito grande das atividades domésticas: cozinhar, ver televisão, ok? Que são coisas, digamos assim. Laborais, de, de trabalho. Eu gosto de cozinhar, mas eu acho que nem todo mundo gosta de cozinhar. E aí, essa obrigação seria muito mais um, um, um ônus do que um bônus. Ao passo que as atividades de, de relação com a natureza, relação com outras pessoas, inter-relação, houve uma diminuição drástica nos períodos de pandemia. Então, nós temos que nos preparar, como já foi dito aqui na, na abertura, para esse essa nova normalidade, como é que vai ser o mundo daqui para frente. Né? É, por sorte, por sorte, em 2015, a Organização Mundial da Saúde lança a Agenda 2030, okay? com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Humanidade, propondo uma nova sociedade para 2030. O que é que essa... Basicamente, essa proposta tem. São três níveis de ações. Não é? Ações é, pessoais, as ações ambientais e as ações espirituais. São 17 iniciativas agrupadas nessas três categorias. Obviamente, cada instituição, cada pessoa, cada área de conhecimento vai ter possibilidade de é, ser mais efetiva no trabalho de uma dessas 17. Não é? Mas eu me forcei aqui a fazer um exercício mental para trazer para vocês de que forma o lazer poderia é, influenciar nessas 17 dimensões dos Objetivos do Movimento Sustentável. Não é? E aí eu estou falando da recreação, eu estou falando da atividade física, do lazer, desculpe, do exercício físico, do esporte, do turismo, é, é, da, do Jambori do... Da, da esporte, de aventura, enfim, tudo o que nós fazemos nas nossas áreas que pode, é, de alguma forma, beneficiar isso. O que acontece é uma convergência. Entre o que a gente viu da sociedade 5.0, repara, a sociedade 5.0 não é uma proposta. A sociedade 5.0 é uma constatação. O que, que está acontecendo atualmente na sociedade que nós vivemos? Em função da evolução tecnológica da indústria 4.0, da nova estrutura social que nós temos tido, né, que vai fazer com que a gente consiga ser atendido nas suas necessidades individuais. Se a indústria 2.0 foi a, a produção em linha de produção, a produção em massa, a indústria 4.0 não é a individualização. E quanto mais isso se acentua, mais vai acontecer. Você quer um telefone que agora tenha uma capacidade fotográfica grande, mas que é, não vai precisar falar, vai só trocar texto. Você vai customizar o seu telefone. Aquele telefone vem para você exatamente do jeito que você pediu. O carro vai vir para você exatamente da forma que você quer que o seu carro seja é, é, colocado. Tudo vai ser feito assim. Então a tecnologia vai entrar em todos os campos. Não, nós vamos ter remédios que vão fazer efeito especificamente para o seu genotipo, que vão fazer com que aquele, aquela substância, aquela droga, atue exatamente aonde ela precisa dentro do seu genotipo. A lei vai ser individualizada, as finanças vão ser individualizadas. Você vai comprar o quê? Vai comprar Bitcoin? Você vai continuar a aplicar nas moedas fiduciárias? O que você vai fazer da sua vida financeira? As casas vão ser customizadas? Enfim, tudo isso vai ser tecnologicamente adaptado a essa nova realidade. Nós estamos um pouco na periferia do mundo em relação a isso, mas você vai nos Estados Unidos, nos países do primeiro mundo, isso já está acontecendo. Daqui a mais três, quatro anos, está chegando aqui também. O que, é que isso vai produzir? Nós podemos, então, entender que existe uma relação entre a sociedade 5.0 e os objetivos de desenvolvimento sustentável. Então, quando a ONU propõe os objetivos de desenvolvimento sustentável, ela possibilitou esse casamento com as ideias da sociedade 5.0. A sociedade 5.0 vai acelerar, a adoção dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Eu não vou ter tempo de esmiuçar esse, esse quadro para vocês, mas né? eu faço lá com os meus alunos quando a gente está estudando os ODS, é, que tipo de ação é, cada uma da, das, das observações da sociedade 5.0 vai se refletir nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ok? Não, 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 vamos entrar no detalhe, mas esse material vai ficar à disposição de vocês quem se der, quiser se debruçar isso vai poder entender isso bem. Então, os ODS representam um plano de ação global. Isso está dito lá no documento da, das Nações Unidas. Tá? Para eliminar a pobreza extrema e a fome. A gente sabe que, se você está com fome, você não tem outra preocupação que não seja comida. Se você está doente de Covid, a sua tá preocupação é conseguir respirar. Né? O Maslow ele coloca muito bem essa hierarquia dos motivos e das necessidades do homem. Ele e o Ausubel colocaram isso lá na década de 70, como é que isso funciona. Você só se preocupa com uma necessidade de nível superior quando a necessidade de nível anterior esteja atendida. Então, vamos acabar com a, com a pobreza extrema e a fome. Vamos oferecer educação de qualidade ao longo da vida para todos. Vamos proteger o planeta. Gente, esse nosso planeta não suporta. Nós somos hoje em dia quase 7 bilhões de pessoas, em alguns lugares, consumindo é, é, exaustivamente consumindo de forma frenética. É? Nós já estamos usando 1,7% a possibilidade de renovação que o planeta tem. Ou seja, nós estamos 0,7% acima da possibilidade de renovação que o planeta tem. Nós vamos deixar um mundo para os nossos netos e para os nossos filhos absolutamente degradado, se é que ainda vai existir alguma condição de civilização se a gente não der um jeito nessa brincadeira. Não é? E promover sociedades pacíficas e inclusivas. Okay? Ou seja, o que, que as ODS querem? As ODS querem basicamente bem-estar. Esse conjunto, esse construto teórico do bem-estar, de qualidade de vida, mas vamos botar o bem-estar, que é o, a forma mais nova, mais moderna, de se falar sobre isso, não é? e um bem-estar que é individual e social. Nós estamos vivendo na sociedade. Por enquanto, nós estamos em home, não é? você está em casa, longe das pessoas, mas você está interagindo é, virtualmente e você vai voltar depois a interagir com as pessoas. Então, nós precisamos ter esse bem-estar individual e esse bem-estar é, é, social. Então, como alcançar o bem-estar? Como é que eu consigo fazer com que as pessoas é, é, estejam se sentindo bem, individualmente e socialmente? É, eu vou falar para vocês isso dentro da visão específica dos ODS, que é o objetivo dessa palestra. Né? Mas nós precisamos, antes, é, entender o que, que seria esse bem-estar. Esse bem-estar ou qualidade de vida são conceitos, é, embora distintos, bastante semelhantes. Ele passa pela economia. Você tem que ter um suporte financeiro para você conseguir ter esse bem-estar. Quem tem mais mês do que salário vai passar muitos dias do mês preocupados com como é que vai pagar as contas. Não é? Foi uma certa insensibilidade das pessoas agora entender, quererem que todo mundo ficasse em casa. Tem pessoas que dependem do seu trabalho, não podem ficar em casa. Ou eles morrerem de Covid, ou morrerem de, de inanição, ou de falta de perspectiva comercial. Percebeu? Foi um. Um pouco de falta de sensibilidade. Obviamente que os políticos, funcionários públicos, quem tem o seu dinheiro garantido, não estava preocupado com isso. Agora, quem tem que ganhar o seu dinheiro no dia a dia estava extremamente preocupado com isso. É, o ambiente. Como eu falei para vocês, se nós não preservarmos o ambiente, daqui a pouco nós não vamos ter mais terra para viver. E a saúde. São esses os três grandes pilares da qualidade de vida. Nós podemos. É, Digamos assim, organizar isso em outras, de outra forma. Juvenal, já em 746 a.C., ele falava: mente sana in corpore sano. Uma mente sana, um corpo são. Isso não é mais hoje em dia do mesmo jeito. Né? O que quer é um equilíbrio mental e um equilíbrio físico. Não tem mais o predomínio. Eu tenho que ter um corpo saudável para que minha mente seja saudável. Não existe mais essa hierarquia. Não, são dois construtos igualmente importantes. Eu tenho que ter um corpo físico saudável, eu tenho que ter um universo mental também saudável. Não. E aí nós chegamos ao conceito de wellness. O conceito de wellness, que surge no início desse, desse século, desse milênio, ele traz oito componentes para que você se sinta bem, para que você tenha, tenha o well tenha, tenha o bem-estar. O, o wellness intelectual. Na hora que você parar de aprender, você está começando a morrer. Né? O wellness emocional, você está bem fisicamente, está magrinho, está perfeito, tá, mas você não ama. Também não vai ter bem-estar. Né? O wellness ocupacional, você trabalhar naquilo que você quer. Gente, eu já tô com 70 anos de idade, já tenho aposentadoria, mas eu continuo trabalhando porque eu adoro as coisas que eu faço. Eu faço isso com muita vontade. Então é esse o, o, o wellness ocupacional, não é? se você é, faz ou se você trabalha no que você gosta, você é beneficiário porque você nunca vai ter um dia de trabalho na sua vida, você todos os dias de lazer. Não é? o, o wellness ambiental, o wellness financeiro, que nós falamos já para você, o wellness espiritual. O wellness espiritual é alguma coisa que recentemente foi colocada aqui. Eu não estou falando só da religiosidade, eu estou falando da espiritualidade, da transcendência. Você achar que tem alguma coisa além do seu dia a dia, né? que você vale a pena você tentar fazer o bem pelas pessoas como uma questão de retribuição ao que o mundo fez para você até hoje, né? o, o, o wellness físico, a capacidade física e o wellness social, a relação social que foi tão comprometida agora nesses tempos de, de pandemia. Isso é corroborado? Obrigado. Isso é corroborado pela epigenética. A epigenética nos mostra que nós programamos como nós vamos ser daqui a pouco. A cada sete anos você muda todas as células do seu corpo. Ok? Então você hoje está programando o que, que você vai ser daqui a sete anos. Percebeu? Então, como é que isso funciona? É, nós temos uma ativação dos genes que depende não só do meu genótipo, do que eu recebi lá de carga genética do meu pai, da minha mãe, que a gente achava que isso era imutável, mas basicamente por causa da epigenética. E o que que influencia essa epigenética? Primeiro são os fatores nutricionais. Você ter uma dieta rica, você ter uma dieta com baixas calorias, você é uma dieta, como se diz, dieta mediterrânea, né? com muitas eh, verduras, com muitos óleos vegetais, com, com muitas eh, sementes e, e, e grãos, e bastante polifenóis. Okay? Essa dieta, então, eu não sou nutricionista, nossos nutricionistas podem nos dar uma orientação boa em relação a isso. O exercício, o exercício físico é fundamental. Tem um, um gene que é o BNDF, BDNF. Que tem uma, uma, é, uma possibilidade de atuação em diversas áreas, cardiovascular, muscular, até mental. Tem alguns trabalhos que eu publiquei mostrando a importância do exercício físico da atividade física no desempenho mental de crianças, de adultos e principalmente de velhos. Né? O ambiental, o ambiente é muito importante. Você precisa viver num ambiente que tenha um ar limpo, um ambiente que a água e o solo sejam sem contaminação. Pelo amor de Deus, não fume. né Isso foi um problema que nós conseguimos resolver ao longo do tempo. Hoje em dia, quase ninguém fuma. E o, a saúde emocional: a saúde emocional da religião, da meditação e da espiritualidade. Como é que esses fatores vão atuar? Esses fatores todos vão atuar é, nas moléculas de sinalização nas moléculas de sinalização, fazendo com que uma transcrição genética produza genes mais ou menos, é, como é que eu vou dizer, aptos a fazer com que você tenha saúde. E esses genes, se você cumprir esses quatro objetivos aqui que eu coloquei para você, essas quatro preocupações que eu coloquei para você, esses genes vão ser anti-inflamatórios. Ou seja, o seu perfil anti-inflamatório vai ser melhor. É, não vou aqui entrar muito em fisiologia, mas se o teu perfil anti-inflamatório é bom, o seu perfil imunológico é muito melhor. Percebeu? Você vai ter uma imunologia muito mais forte, foi o que foi falado aqui na, na abertura: né? o exercício, a alimentação saudável, o, o meio ambiente e a espiritualidade vão fazer com que o seu perfil imunológico seja muito melhor. Você vai passar por essa pandemia sem ter problema nenhum, como graças a Deus eu, eu passei. Ele é antioxidante. Os genes que vão fazer serão genes antioxidantes. Gente, a gente já sabe que a gente envelhece. Por causa da oxidação de radicais livres. Os radicais livres, quando são oxidados, eles vão é, destruir a telomerase. A telomerase ou o telômero é o finalzinho do nosso cromossomo, como se fosse a ponteira de um cadastro de tênis. Okay? Se você usa muito um cadastro de tênis e esfiapa a sua ponteira, o que, que vai acontecer? Aquele cadarço vai ficar esfiapado e não vai ter mais a mesma função. Com genes acontece a mesma coisa. Se você oxida muito radical livre, você vai destruir a telomerase e aí a sua reprodução celular vai ser problemática. Como eu falei para vocês, a cada sete anos você renova todas as suas células. É como se você fizesse uma Xerox de você mesmo. Não? Então, sete anos fez uma Xerox. 14 anos fez uma Xerox de como você era aos sete. 21 anos você fez uma Xerox quando você tinha 14. Eu já fiz 10 xerox de mim, quer dizer, é natural que o cabelo esteja branco, esteja enrugado, não? porque vai, a xerox vai perdendo a qualidade. Agora, se eu diminuo a alção de oxidação, isso vai retardando um pouco mais. E olha só que bacana, antimutagênica. Esse tipo de, de, de expressão gênica vai evitar que você tenha um câncer. A gente sabe que o câncer é, é em grande parte, Devido à epigenética, fatores que você faz de risco de câncer. Então, a, o estilo de vida saudável, que é o exercício, a atividade física, a nutrição, o meio ambiente e a saúde mental, vão fazer com que as suas chances de ter câncer diminuam. Hoje em dia, o câncer já passou é, é, as cardiopatias, está disparado na frente da COVID. Não? E a gente está morrendo de câncer e está preocupado com outras coisas que não são é, o mesmo. O mesmo, como vou dizer? O mesmo motivo. Está aqui. Então, esse é o, o estilo de vida é, saudável. É? Nós temos aqui o que nós já falamos: lá do, do wellness, tem a parte é, financeira, tem a parte emocional, tem a parte da saúde tem a parte de cuidado médico tem a parte o wellness como uma forma geral tá esse é o estilo de vida saudável que a gente deve procurar e aí fica claro que é, o wellness vai dar o bem-estar a qualidade de vida ou o bem-estar o bem-estar individual como eu falei para você nós temos duas formas de bem-estar o bem-estar físico ou individual e o bem-estar social o grupal, ok? Então essas dimensões do wellness vão dar então o meu bem-estar individual. Certinho que é muito interessante depois quem quiser ler sobre isso, não é? Eu acho que a bateria aqui não está aqui. E o, o bem-estar social que tem a dimensão social, tem a dimensão da casa, tem a dimensão do trabalho, tem diversas dimensões, a dimensão financeira que está em todas elas sem exceção, não? É? É, a dimensão da saúde tem todas as, as dimensões que vão interagir na relação social na relação que nós temos de uma com as outras pessoas tá vamos agora então ver como é que isso se relaciona com os ODS de que forma o esporte e o lazer vão se relacionar com os ODS como eu falei para vocês lá na universidade de Tiradentes, onde eu estou trabalhando nós trabalhamos num programa interdisciplinar de saúde e ambiente então as nossas conversas, as nossas pesquisas, as nossas ansiedades são sempre essas. Né? Vamos ver então é, é, os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e vamos ver qual é o tipo de relação que nós podemos fazer. Nós que trabalhamos com turismo, com recreação, com hotelaria. Com esporte, com, com é, é, exercício físico, o que, que a gente pode fazer para se alinhar a, esse, a essa determinação da ONU de buscar os Objetivos do Desenvolvimento sustentado? O primeiro é erradicar a pobreza, acabar com a pobreza em todas as suas formas e em todos os lugares. E aí eu vejo uma interface muito boa do esporte como meio de ascensão social e do lazer como oportunidade laboral. Vocês não podem imaginar o que o pessoal de turismo sofreu agora com essa pandemia. Quando as pessoas pararam de viajar. O desemprego foi tremendo. Para nós da educação física também. O pessoal que trabalhava de personal, estava vendendo brigadeiro, estava tentando fazer qualquer coisa, porque não tinha mais o seu, seu ganha-pão. Então, tanto o lazer, como a hotelaria, como a academia, são formas em que eu posso dar emprego para as pessoas. E com isso, eu poder resgatar as pessoas dessa pobreza. O dois, acabar com a fome, alcançar a segurança alimentar, melhorar a nutrição e promover a agricultura sustentável. Por suposto, nenhum de nós é agricultor, nenhum de nós é empresário do agronegócio. A nossa ação é uma ação indireta. Mas nós podemos contribuir com os objetivos do aumento sustentável, falando sobre a nutrição no esporte e no fitness. Uma forma de conscientização alimentar, o que é que as pessoas têm que comer, evitar é, é, a gordura, evitar, é, evitar os carboidratos, comer muitas frutas, muitas verduras. Como eu falei para vocês, eu não sou nutricionista, mas todo profissional de saúde tem que fazer esse tipo de conselho. Né? Eu falo, gente, coloquem cinco cores no seu prato de salada. Se você colocar cinco cores no seu prato de salada, você está consumindo todas as vitaminas que você precisa. Obviamente não vale contar ketchup mostarda, amor né? em inglês, não, realmente ter coisas dos alimentos que você está colocando lá. Né? O terceiro é garantir uma vida saudável e promover o bem-estar para todos em todas as idades. É o que nós estamos falando aqui desde o início, né? o estilo de vida e lazer ativos, a epigenética e a saúde. É uma questão de opção individual com reflexo social. Se nós nos mantivermos saudáveis. A pressão que nós vamos fazer sobre o Sistema Nacional de Saúde é muito diminuída. Então, nós vamos ter mais dinheiro para usar esse dinheiro para quem precisa realmente ter essa atenção à saúde ou para levar para outras áreas, não necessariamente é, da hospitalização. O quarto, garantir uma educação de qualidade, inclusiva e equitativa e promover a oportunidade de aprendizagem ao longo de toda a vida para todos. Utilização de atividades lúdicas como meio didático. Essa escola tradicional que nós que nós vimos aqui, gente, isso não existe mais. Paulo Freire está morto, enterrado e não é mais necessário. Vamos ver como é que está sendo feito na Escandinava atualmente, na Finlândia. Os alunos passam 20% do tempo se tanto em sala de aula. 80% do tempo desde na escola é em contato com a natureza. É, é, vivenciando a natureza, vivenciando os colegas, tendo experiências disso. OK? Eles vão para a sala de aula para fazer algum tipo de preparo do que eles vão colocar em prática depois. Então, nós temos que modificar rapidamente essa nossa forma de atuação para ter uma, para ter uma, uma escola mais moderna, mais inclusiva. E, e nós, é, o lazer, a atividade física, o turismo, somos as pessoas melhor indicadas para fazer isso. Utilizar a atividade lúdica para que as pessoas tenham interesse em. É, Aprender. Queiram aprender. É, cinco, alcançar a igualdade de gênero e capacitar todas as mulheres e meninas. Não, nós temos aí os exemplos nefastos que nós estamos vendo lá no Afeganistão, voltando lá os talibãs a oprimir as mulheres. É, ainda tem muita mulher oprimida no mundo todo. Mas, de qualquer forma, é, a mulher no esporte é uma história de inclusão. Nós tivemos agora na Olimpíada de Tóquio a primeira. É, Olimpíada em que houve equivalência dos gêneros, é? houve a mesma quantidade de homem e de mulher, a mesma importância de homem e de mulher, é? acesso às opções igualitárias, acesso igualitário às opções de lazer, que tem muitas culturas em que a mulher não pode ter o lazer de dançar, de fazer só se for com o marido do lado, ou, ou, enfim, e isso não cabe, né? É, o, o sexto, garantir a disponibilidade de gerenciamento sustentável da água e saneamento para todos. Isso é uma questão de Estado, nós não podemos fazer nada a não ser eleger certos políticos que vão fazer isso. Não é? Mas nós, como profissionais, nós podemos falar sobre a hidratação e a higiene responsáveis e sustentáveis. E ensinar os nossos alunos que, após uma atividade de lazer, após uma atividade é, de, de exercício físico, eles consumam água de forma adequada. Tomar água pode tomar à vontade. Agora a higiene ser é feita, uma higiene moderada, uma higiene que não desperdice água. Nós temos a chance de, de fazer isso. É, garantir o acesso à energia confiável, sustentável e moderna para todos. Vamos incentivar as pessoas ao deslocamento ciclístico. Como uma forma lúdica e obtenção da eficiência energética e a diminuição do uso de combustíveis sólidos. É, é, Desculpe, combustíveis fósseis. Fazer com que as pessoas vão para o trabalho de bicicleta, vão para o lazer de bicicleta. Em algumas sociedades, você vai na Holanda, por exemplo, é bicicleta para tudo quanto é lado. O carro fica guardado. Não é? Então, vamos começar a utilizar isso. Passeios ciclísticos, vamos fazer passeios ciclísticos com as nossas crianças, com os nossos adultos, com a família toda, para incentivar eles a usar a bicicleta. O deslocamento a pé. Eu fiquei extremamente incomodado hoje. Né? Eu não sabia qual era a distância do hotel que eu estou, que é o hotel Argentina aqui perto, aqui para o Sesc. Né? Aí foi um táxi me buscado. Eu sentei no táxi, coloquei o cinto, já estava aqui. Né? Eu falei, gente, eu podia ter vindo andando. Né? É, promover crescimento econômico sustentável, inclusivo e é, é, inclusivo, é, é sustentável. Emprego pleno. E produtivo e trabalho decente para todos. Isso aqui já é uma questão, como é que eu vou dizer assim, controvérsia. Não sei até que ponto a gente vai precisar ter emprego para todos. Né? Que eu mostrei para vocês que a sociedade 5.0 vai cada vez mais reduzir o emprego. O emprego, como nós o conhecemos, está em via de extinção. Nós vamos ter empregabilidade. Você tem que estar capacitado para poder prestar serviço de empregabilidade. O que acontecia na minha, minha época, que eu tinha que fazer concurso para uma universidade, fazer um concurso público, isso está em vias de extinção. Okay? Porque cada vez mais todas as, as é, atividades laborais humanas vão estar sendo modificadas pela, pela informática. Eu falo para os meus alunos médicos lá, gente, abre o olho, porque o Watson consegue fazer um análise de imagem com 97% mais de precisão do que qualquer médico, por mais capacitado que seja. As operações cirúrgicas, é, robotizadas, são cada vez mais comuns. Eu fiz, hoje, esse semana uma operação de hiperplasia de próstata é, robô, robótica. Uma precisão, uma coisa impressionante, quer dizer, então, todas as profissões vão, vão cair. E, é, a Fundação Fulbright mostra... Que até 2030, de cada cinco vagas de emprego, três vão ser eliminadas pela automação. Mas nós podemos é, ajudar com a produção de conteúdo digital. Essa é uma área que vai crescer. Né? As cinco áreas que vão crescer profissionalmente, a que cresce mais delas é a produção de conteúdo digital. Né? As outras, como a gente pode imaginar, é a. A informática e a robótica, a engenharia genética, e aí nós temos o cuidado e a atenção. E aí que entra o personal, entra a pessoa, o contato pessoal com as pessoas. Né? Mas a, a produção de conteúdo didático é alguma coisa que está crescendo muito. Eu acho que essa bateriazinha aqui já acabou. Hein? Obrigado. Então, o... o eu, se você puder voltar um. Não, é esse mesmo, está certo. Então, tomar medidas urgentes para combater as mudanças climáticas e seus aspectos. Então, nós temos que tomar decisões drásticas em relação a isso. Né? E aí, como é que nós podemos fazer isso? É estimular a pessoa a viver ao invés da pessoa a consumir. O que ela vai querer é bem-estar. Mas esse bem-estar não é dado pelo que ela compra. Pelo que ela tem. É, pode ser dado pelo que ela é, pelo que ela consegue. Vamos incentivar as pessoas, então, a ter um, um lazer ativo, a ter uma forma de participação é, efetiva na sua, na sua saúde para evitar o consumismo e a utilização de combustíveis fósseis. Conservar e usar de forma sustentável os oceanos, mares, recursos marinhos para o desenvolvimento sustentável. Nós podemos incentivar isso com os esportes e atividades aquáticas. Como forma de é, conscientização ecológica, e preservação de mares, rios e lagoas. Eu gosto de mergulhar. E você, quando mergulha, você entra em contato com o meio ambiente aquático e você realmente começa a se preocupar com a preservação desse meio ambiente. Então, levar as pessoas a ter essa experiência é fazer com que elas se preocupem com esse tipo de é, ecossistema. Né? O 15 proteger, restaurar e promover o uso sustentável dos ecossistemas terrestres, gerenciar a floresta de forma sustentável, combater a desertificação, deter e reverter a degradação da terra e deter a perda de biodiversidade. Nós não somos de biologia, nós não somos de engenharia florestal, mas nós podemos contribuir com isso, incentivando os esportes de aventura, incentivando o turismo de aventura incentivando o ecoturismo, fazendo com que as pessoas convivam com a, a natureza, tenham empatia com a natureza, né? o, já agora no campo espiritual, o objetivo 16, promover sociedades pacíficas e inclusivas. Para o desenvolvimento sustentável, fornecer acesso à justiça em todos, para todos e construir instituições efetivas, responsáveis, inclusivas em todos os níveis. Obviamente, isso também é uma questão de cidadania, do voto que a gente vai fazer, mas o fair play e a cultura do esporte para a paz têm contribuído muito neste sentido. E o 17, fortalecer por meio da implementação e revitalização a parceria global para o desenvolvimento sustentável. Aí são os mega eventos esportivos, os jamboris, o turismo cultural, o turismo ecológico, levar as pessoas a conhecer a realidade das outras pessoas. Aqui dentro do Brasil, né? conhecer o Nordeste, conhecer, estou morando atualmente lá em Sergipe, é né? um povo maravilhoso e tem um certo preconceito quanto o pessoal do Nordeste. Né? E eu estou vendo lá que não cabe isso, é realmente um pessoal maravilhoso do norte, é conhecer as populações indígenas, as populações quilombolas, quais são as suas as suas necessidades. Então, realmente, nós podemos fazer alguma coisa neste sentido. E aí eu ousei... É, ficou ruinzinho esse, esse slide aí, né? mas vocês, quem depois foi ver, o, foi ver é, a apresentação, está mais bonitinho aí no, no PDF que eu passei para vocês. Então, eu peguei os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável e separei em quatro grandes blocos. A sustentabilidade o desenvolvimento físico esportivo, a recreação e o turismo social. Obviamente, fiz o meu dever de casa e ver o que quais são as, as dimensões que o, FES, o SESC atua. Né? E nós botamos sustentabilidade, são os ODSs, 6, 8, 12, 13, 14 17. Desenvolvimento físico esportivo, 1, 2, 3, 5, 6, 10, 13, 14, 15, 16, 17. Se eu superdimensionei, vocês me perdoem, tá? Porque a vida toda eu trabalhei nessa área, então eu conheço ela mais de perto. Se eu fui é, injusto com a recreação ou com o turismo social, vocês me perdoem, que eu não tenho tanto conhecimento dessas áreas como eu tenho do desenvolvimento físico e esportivo. Não é? Na recreação, então, nós vimos interfaces ou possibilidade de atuação dos ODSs 4, 5, 6, 8, 10. 9, 10, 13, 17 e no turismo social, 1, 7, 8, 9, 11, 14, 15, 17. Obviamente, nós, enquanto especialistas em turismo, em hotelaria, em educação física, em psicomotricidade, em recreação, nós não vamos ser as pessoas que vão fazer acontecer essas mudanças institucionais que levem ao atingimento dos ODS. Mas nós podemos fazer um trabalho de conscientização e de facilitação para que esses ODS sejam atendidos. Deu para entender qual é a proposta que eu estou trazendo aqui para vocês? É uma forma de nós entrarmos é, é, ajudando com que isso aconteça. Não é? Eu acho que é uma, é uma iniciativa extremamente meritória das Nações Unidas e nós precisamos entender: não, eu não sou governo, eu não vou, posso fazer nada. Não, você pode fazer muita coisa. Se cada um botar um tijolinho, nós vamos fazer uma muralha fantástica para construir isso. Não é? E mais importante de tudo. Opa, volta uma. É você botar na prática. Não é? é o que eu sempre falo: teoria sem prática é demagogia. Prática sem teoria é loteria. Não adiantava estar falando aqui para vocês e ser uma pessoa totalmente sedentária. Isso não funciona. Então a gente tem que botar em prática o que a gente. Acredita e está pregando. Ok? Bom, terminando então o que eu queria falar para vocês, eu vou deixar para vocês aqui o código QR, que você tem acesso a todas as publicações, aqueles 560 artigos aí, que foram falados aí, não sei quantos livros. Né? Esse código QR leva você para o ResearchGate, Gates e lá você tem acesso a todas as minhas publicações na íntegra. Nem todas elas são na área de, de lazer, são em ODS, né? mas sempre nessa área de motricidade humana, movimento, desse estilo de coisa, ok? Também deixar à disposição de vocês o conteúdo dessa palestra. Então se você quiser ter essa palestra para você é, poder depois ver com calma, olhar as coisas que eu estou falando para vocês. Nós temos aí, então, o código QR, que leva você ao PDF dessa palestra. Isso é para evitar depois. Pô, Steli, me manda o, o PDF da sua palestra. Não, está aqui. Escaneia o código QR que você chega lá sem o menor problema. Convidar vocês para o 14o Congresso Internacional de Motricidade Humana e pedir para os nossos colegas lá da técnica de rodar aí o, o filme que de convite para o pessoal, por favor. Próximo slide está o, o filme, se você puder rodar para o pessoal. Não era esse, não. Se você clicar ali embaixo da tela, tem uma... Tem um... Um em um frente, vê se, não consegue botar não o filme? Tenta ver no próximo slide se você consegue colocar o vídeo aí. Se não conseguir, vamos para o outro slide, por favor. É aí, bota aí para rodar. Vai mais um. Não, é o um anterior. Aí, veja lá embaixo, não tem um, um playzinho. Tá, deixa então. Bota no último então, por favor. Ok. Então, com isso, nós terminamos aqui, dentro do, do prazo que me foi dado para falar para vocês né, sobre isso aí. Eu fico à disposição de vocês. Eu sei que aqui nem sempre nós vamos poder trocar ideias. Então, estão aí o meu, minhas redes sociais. Eu sou uma pessoa muito ativa nas redes sociais. É, é, o pessoal lá do Labin sabe disso. Eu estou sempre em cima disso. Está aí o Facebook, está aí o, o Twitter, o YouTube... O, o Instagram, onde qualquer novidade nós estamos colocando lá, ok? E pedir que vocês reflitam um pouco sobre isso e agradecer muito a atenção de vocês. Muito obrigado. Alô, alô, doutor Estélio Dantas, a gente que agradece demais a sua participação, a sua aula. Senhoras e senhores, que aula, não é mesmo? Começamos com o pé direito. Esse terceiro Congresso Sesc de Lazer. Tanto é que temos perguntas. Vamos lá. Deixa eu abrir aqui. Considerando todo esse cenário pandêmico e evolutivo que impactou na população como um todo, e isso inclui os profissionais de saúde e de educação. Como o senhor destacaria ou alguns dos maiores desafios das instituições e das empresas para levar um bem-estar à população foi o Ravini Sodré muito obrigada Ravini pela sua pergunta é, muito obrigado o que aconteceu é que nós tivemos que nos adaptar muito rapidamente a isso não né? eu estou atualmente trabalhando numa universidade particular e a quantidade de alunos caiu drasticamente né? os pais não estão trabalhando não tem como pagar a escola dos filhos e a escola não recebe e os professores são despedidos. Eu acredito que seja um fenômeno nacional. É, agora, nós vimos a, a virtualização do ensino. Isso veio para ficar. ok Nós temos atualmente uma, uma nova visão, as pessoas tinham um certo preconceito sobre o ensino EAD. Eu já, antes da pandemia, eu vinha achando que isso não deveria ser assim. Coloquei lá na universidade é, um curso de educação física é, é, misto, em que todas as aulas teóricas eram dadas é, é, virtualmente e as aulas práticas eram dadas presencialmente. Okay? Não tem por que eu ensinar pedagogia presencial. Agora, não há como eu ensinar natação que não for dentro da piscina. Então, nós temos que adaptar isso. No curso de medicina, nós estamos vivendo atualmente, acontece a mesma coisa: o que não é prático é virtual. O que é prático? Ah, vai ter que ir para o laboratório de anatomia, vai ter que ir para a clínica médica, aí tem que ser presencial. Então nós temos que nos reinventar. E as instituições de ensino estão tendo que fazer isso de uma forma muito acelerada. Quantos de vocês não sabiam usar o Classroom, o Google Meet, é, esses instrumentos todos que nós temos hoje em dia virtuais? Não? E aí nós, nós somos, somos forçados a fazer isso. Eu, eu por sorte, eu tinha essa experiência antes, embora não seja da realidade da minha geração. Eu tenho alunos orientando em diversos países do mundo. Obviamente, eu não ia fazer uma orientação da Finlândia indo para lá todo mês. Era pela internet. Então, eu já tinha alguma forma de utilização da, da internet. Mas nós vamos ter que nos reinventar, não é? O grande problema da internet qual é? É a falta de motivação. Eu tenho certeza que vocês que estão aqui assistindo essa palestra, se sentindo muito mais envolvidos com o que eu estou falando do que quem está em casa. Quem está em casa certamente parou, foi na geladeira tomar água, foi ver outra coisa. E vocês, nós conseguimos manter essa, entre aspas, hipnose de nós estamos aqui ligados um no outro. Então, esse é o desafio que o professor, que a escola, vai ter que ter. De que forma nós vamos poder tornar essa experiência lúdica, vamos tornar essa experiência prazerosa, vamos tornar essa experiência necessária? Espero ter respondido a pergunta. Adaptação, né? E nós, seres humanos, a gente é capaz de se readaptar. Aliás, essa é uma palavra que foi incomum em, em todos os textos, em todas as narrativas aqui. Mais uma. Quais estratégias o profissional de educação física poderia realizar para atender e estimular a prática de atividade física na sociedade 5.0 do José Vinícius. José Vinícius, muito obrigado pela sua pergunta. Muito obrigado. Gente, eu fiquei impressionado com a criatividade do, do, do profissional de educação física. Eu não estou falando das grandes é, é, instituições e das grandes empresas, não. Vocês já ouviram falar da Peloton? A né? Peloton inundou o mundo. Com bicicletas, com esteira, em que as pessoas é, pedalam e, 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 e correm em conjunto, virtualmente. Né? E fez bilhões de, de dólares com isso. Eu estou dizendo os nossos colegas, que no seu dia a dia começaram a vender serviço de atividade física pela internet, e, e ganhando seu dinheirinho com isso. Eu fiquei impressionado. Eu, minha mãe tem 94 anos de idade, e ela faz ginástica com um colega nosso que é pela internet. Ela, ai meu filho, estou adorando que eu faria, fazia hidroginástica, agora eu não posso mais por causa da pandemia. Aí todo dia eu sento lá na cadeira, faço os movimentos que ele me manda fazer, ele veja se eu estou fazendo certo, se eu não estou, pelo, pelo meu computadorzinho. Ela tem o computadorzinho dela. Né? Eu estou adorando essa coisa. Gente, nós nos reinventamos. Nós conseguimos é, pular esse gap, né? tirar o, o pegar, o sentir, que era o que, a nossa praxe do dia a dia, e estamos fazendo as coisas. De uma forma virtual, com sucesso. Acho que isso é o mais importante. Muita gente conseguiu sobreviver se reinventando nesse momento de pandemia. Né? E está aí o exemplo que a gente tem que seguir. De forma individual, de forma coletiva, sendo ao vivo, sendo gravado e cada um colocando, se adaptando no seu melhor horário da vida. É até engraçado isso, porque eu tenho alguns exemplos na minha vida pessoal de pessoas próximas que se reinventaram demais professores de educação física, que mudaram a vida de um jeito que eu posso dizer que algumas amigas minhas ficaram ricas com o online, que antigamente no presencial permitia dar aula para 10, 15 alunos e hoje em dia. Qual, o, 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 qual a quantidade? É infinita, é, é eu, o mundo inteiro. Eu tenho uma, uma colega minha que ela vendeu o carro, comprou um computadorzinho de melhor qualidade, botou internet na casa dela, falou: Estéreo. Atualmente, eu estou ganhando um carro por mês. Pô. Não tem céu, não tem teto, né? é o mundo inteiro. Acho que o profissional de educação física, falando de novo da palavra é, re readaptar né? e se reinventar, foi o profissional que provavelmente mais se reinventou. É, só um instantinho, mais uma coisa. Ela agora está aprendendo espanhol, que ela começou a ter alunos fora do Brasil. Olha só. Né? O pessoal da informática, por exemplo, o que tem de brasileiros de informática trabalhando fora do Brasil, ganhando muito mais do que ganharia aqui? Em casa, mas está trabalhando numa empresa dentro dos Estados Unidos, na né? é informação descentralizada distribuída. Nós estamos vivendo uma nova realidade que a gente vai ter que se adaptar a ela. O planeta Terra é o limite, mas para quem acredita, acredita para ser, seres fora do planeta Terra, de repente, nem isso. Temos mais uma pergunta: enxergando a sociedade 5.0, como podemos impactar a interação tecnológica a favor da motricidade humana, é do Carlos Eduardo. Carlos, obrigada pela sua pergunta. Obrigado. Esse é é o grande problema, né? Até que ponto nós vamos é, virar os autônomos de metrópoles, viver uma sociedade distópica de 1900, é, 1800, 1984 ou do Exterminador do Futuro. Até que ponto os ODS vão conseguir humanizar essa sociedade 5.0 para que a gente seja mais humano do que tecnológico. Não vamos tentar brigar com a tecnologia, não vem aí o neuralink nós vamos estar ligado ao computador ok mas vem a inteligência artificial e vai conseguir suplantar a capacidade humana de pensar ok mas por exemplo já se sabe que empatia é uma coisa que pelo menos até 2040 a inteligência artificial não vai conseguir fazer então, o mercado de trabalho do cuidado, o mercado de trabalho da atenção, o mercado de trabalho pessoal, você dá atenção a uma pessoa, você interagir com uma pessoa, até 2040 isso está garantido. Né? A partir daí, eu não sei, quando a inteligência artificial começar a desenvolver a empatia, aí nós também vamos ficar, é, é, como é que eu vou dizer assim, obsoletos em relação a isso. Mas aí eu já não consigo enxergar né, até esse ponto, né? Eu consigo enxergar até onde o meu. Eu, eu acho que ninguém Jesus. vai estar aqui, né? <risos> <risos> e olha que legal, inclusive falando sobre isso, a gente recebeu agora uma internet vinda online de, de quem está assistindo a gente que não está aqui presencialmente, mas. Está presencialmente, né? a tecnologia está possibilitando isso. É o Júnior Souza que pergunta: o senhor falou muito de um meio ambiente preservado, ar mais puro, menor uso de combustível fóssil e incentivar o ecoturismo. Como o senhor enxerga o papel do poder público nesses itens, o que deveria e o que não deveria ser feito pelo poder público nesse âmbito? Muito obrigada, Júnior, pela sua pergunta. É, muito obrigado, Júnior. Eu vou. Eu vou declarar para você que por ideologia eu sou uma pessoa liberal eu não acredito no estado ok o, o, o é, Friedman falava que se você botar o estado para administrar o saara em cinco anos vai faltar areia e né? eu realmente acredito nisso eu não acredito na ação é, estatal acredito na ação pessoal eu acredito nas pessoas então vamos mudar a pergunta o que é que nós podemos fazer por isso nós podemos fazer muita coisa nós podemos não jogar o lixo na rua, nós podemos é, reciclar os nossos lixos, nós podemos usar menos do que a gente, é, o estritamente do que a gente precisa. Se cada um de nós se conscientizar disso, se cada um de nós fizer a sua parte, a gente não precisa que governo nenhum fique nos dizendo o que, é que vai fazer. Eu acho que nós, como educadores, e mais do que tudo nós somos educadores, nós temos a responsabilidade. Se nós queremos deixar para os nossos filhos, nossos netos, um planeta como nós recebemos, nós temos que dar o exemplo. Nós temos que fazer que, que essa preservação aconteça pelas nossas ações, ok? Muito obrigado. Não tem nada falando pessoalmente mais uma vez que me dê mais raiva como carioca, como frequentadora da praia, é, de ver famílias, de ver pessoas saindo da praia largando seu lixinho ali na areia. É, e eu já escutei a frase, a seguinte frase: mas eu não vou catar porque senão vou estar tirando trabalho de quem trabalha na comurb. <laughs> chega é a chega a ser revoltante né se é exatamente o que o senhor falou se cada um fizer um pouquinho o pouquinho que a gente faz salva o mundo inteiro e a gente não precisa que ninguém faça muito então eu tenho mais uma pergunta aqui mas antes de fazer a, a, a quinta pergunta eu queria abrir para vocês mais uma vez vocês têm os caderninhos então se alguém tiver uma pergunta para fazer para o doutor estelio dantas é, anota e as nossas recepcionistas vão pegar enquanto eu faço a última pergunta que eu tenho aqui se o conceito de sociedade 5.0 trata-se de uma sociedade otimizada pela tecnologia, quais são os principais desafios de atuação do profissional de educação física? É da Vanessa Aquino. Muito obrigada, Vanessa. É, se nós formos pensar na tecnologia, nós vamos ser, é, ficar em situação de obsolescência, obsolescência muito cedo. Então nós temos que investir no que, que a máquina não consegue fazer pela gente, que é a empatia. Que é a atenção individual. É você atender a necessidade daquela criança, a necessidade daquele idoso, a necessidade daquela pessoa. Não é? Eu acho que é a motivação que você consegue passar num contato pessoal, ou, se não for possível, num contato virtual, atendendo a necessidade daquela pessoa. Repara que eu falei que a sociedade 5.0 é a necessidade da individualização do atendimento às necessidades individuais. Isso, em termos de produto, em termos é, é, de. Equipamentos, mas principalmente em termos de serviço. Nós vamos precisar ter o um atendimento específico para, para o idoso, para a pessoa com deficiência, para é, para, para gestante, para a puérpera. Nós vamos precisar ter o um atendimento especificamente daquelas pessoas. É, nós temos atualmente, é, no Brasil, 23 milhões de pessoas que fazem cirurgia bariátrica por ano. Qual é a academia que sabe é, atender? Pessoas que fizeram pós-cirurgia bariátrica. Qual é o profissional de educação física que sabe atender pós-cirurgia bariátrica? Antes da pandemia, eu fiz uma conferência no Congresso Mundial de Obesidade, falando sobre exercício físico para pacientes pós-cirurgia bariátrica. E depois da conferência, veio um monte de médicos brasileiros. Professor, onde é que eu encontro o um profissional desse? que sabe que a variação de pressão dessas pessoas é muito grande, que ele vai ter hipotimia, ele, ele vai desmaiar, vai se sentir mal e vai abandonar o exercício físico. Você vê profissional de educação física aferindo a, a frequência cardíaca, mas você não vê nenhum profissional de educação física com estetoscópio de manômetro vendo a, a pressão arterial dessa pessoa. Então, tem um nicho de mercado que as pessoas podem e devem ocupar. E tem muitos nichos como esse. Eu dei um exemplo. Mas, se nós ficássemos aqui falando, eu ia citar 8, 10, 12 nichos como esse, que precisa de uma pessoa especializada para fazer isso. Então, um profissional de educação física tem que se reinventar, tem que se especializar, você tem que ser muito bom naquilo que você faz, você tem que conhecer muito a sua profissão. Quando você trabalha com, na academia, se você errar, o que você vai provocar é uma, é uma lesão. Mas quando você trabalha com pessoas necessidades especiais, se você errar, você provoca um óbito. Então, você vai precisar conhecer muito a sua produção para você ter uma carga que seja efetiva para mudar, para provocar alteração. Então, tem que provocar adaptação, mas que não seja tão intensa que você provoque dano. Isso é conhecimento. Percebeu? Não sei se eu respondi a pergunta. Respondeu. Eu tenho aqui mais uma. A possibilidade do atendimento às necessidades individuais de forma personalizada pode impactar negativamente na produção do bem comum para a sociedade global? Eu só não tenho o nome de quem mandou, mas de qualquer forma, obrigado pela pergunta. É, dizem os teóricos que se as necessidades individuais estiverem atendidas, a possibilidade das necessidades sociais serem atendidas também acontece. Né? Então, se a gente conseguir erradicar a pobreza, erradicar a fome, se a gente conseguir atender as pessoas no que elas querem, do que elas precisam, nós vamos ter menos violência, nós vamos ter mais cooperação, nós vamos ter mais possibilidade de, de interação. Né? Isso, obviamente, é teoria. Né? Nós, o único experimento que foi feito com, nesse, nesse sentido foi um experimento com ratos, que não deu muito certo, não. Eles criaram um ambiente. Em perfeito para o rato. Tinha comida à vontade, tinha é, é, parquinho para o rato, tinha tudo para o rato. Botaram lá quatro casais de ratos e os ratos começaram a se reproduzir. Aí chegou no momento em que a reprodução ficou tão grande que começaram os problemas. Começou a violência, começaram os ratos mais fortes a agredir os mais fracos, começou comportamento homossexual nos ratos, começou as fêmeas a não quererem mais e as sociedades entraram em decadência. Mas nós não somos ratos, nós somos seres inteligentes, nós somos seres racionais. Então, nós temos a possibilidade de, de suplantar esse tipo de, de comportamento. Mas, segundo a teoria, se nós tivermos necessidades individuais atendidas, nós vamos conseguir ter uma necessidade social, o um bem-estar social melhor. A pergunta foi feita pelo Alain, da área de saúde. Obrigada, Alain. E tenho mais uma aqui. As informações sobre a importância das atividades físicas e boa alimentação são amplamente difundidas. Entretanto, as pessoas continuam não fazendo. O seu, sua maior por, não, não entendi aqui. Sua maior por questões ambientais e econômicas, como estratégia de promoção de saúde, outras ações de políticas públicas não seriam mais interessantes do que apenas para uma vítima. Teve uma palavra aqui que eu não entendi. Eu, eu não sei se eu entendi S o contexto é. da pergunta. Que está escrito sua maio por questões ambientais? É, se a pergunta é, é fazer a pessoa ser saudável é caro, é. é. É mais caro você comer, tomar azeite extra virgem, comer é, verduras orgânicas do que você comer carboidrato. Pronto. Agora, se você parar para pensar o que você está gastando a mais na alimentação, você está economizando depois no médico, no seu afastamento laboral, etc. E tal. Nós fizemos um, um, um trabalho lá com a Celormital, no Espírito Santo, em que nós mostramos que um programa de estilo de vida saudável dá um resultado para a empresa fantástico. Não é? Nós tivemos uma redução de 40% no absenteísmo, 18% na produtividade. Okay? Então, a, a empresa dava meia hora para o colaborador e ele dava meia hora do tempo dele. Então, ele saía às seis horas. Ela liberava ele às cinco e meia para ele poder fazer a atividade física dele. Né? E ele tinha que ficar lá até seis e meia. Quer dizer, então ele dava meia hora do tempo de lazer dele e a empresa dava meia hora. E tinha uma caderneta. E a gente marcava os pontos lá que ele, que ele tinha. Né? E nós vimos que o resultado é fantástico. Então, se a... Torno a dizer: eu não acredito em política pública, eu acho que política pública não vai levar a canto nenhum. Mas se há a, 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 a iniciativa da sociedade de querer entrar por esse caminho, tem diversos mecanismos que a gente pode fazer isso. Não é baixando lei, não é baixando obrigação, não é fazendo multa. Quem comer muito carboidrato vai ser multado. Não é assim. Tudo bem, vamos começar a colocar tarja nos alimentos? O que é tarja preta? O que é tarja vermelha? Vamos, a indústria alimentícia não quer isso nem a pau. Não é? Mas vamos ver o que, é que tem muito, é, muito sódio, o que, é que tem muita é, gordura transgênica, o que, é que tem muita gordura polissaturada. Vamos botar uma tarja vermelha e uma tarja preta. É uma forma que a gente podia fazer isso, não é? mas é uma luta insana. Com muito custo foi colocada a tarja para alérgicos. Né? Eu sou alérgica à proteína do leite e vejo isso na, na dificuldade ainda hoje em dia. Imagina se colocar essa tarja para, por exemplo, alto teor de sódio, carboidrato. É o, gordura o, transgênica. o segredo são os planos de saúde, sabe? Quando os planos de saúde começam a pagar muito dinheiro por causa disso, eles começam a pressionar. Com o cigarro, foi exatamente assim. Eu sou da época que a gente fumava e eu lutava contra o cigarro. E aí, quando os planos de saúde começaram a ver que estavam perdendo dinheiro porque as pessoas fumavam, aí começaram a pressionar e a botar dinheiro para proibir o fumo, fazer propaganda contra o fumo. Então, daqui a pouco, os planos de saúde vão estar também lutando contra o, o junk food, né? as comidas ruins e, e promovendo as comidas boas. Vamos ver. Tem porque, a conta, porque a conta é cara, né? seja em dinheiro ou seja em saúde, a nossa. É, eu acho que foi, na verdade, uma afirmação. Era sua maior por questões ambientais e econômicas como estratégia de promoção de saúde. Outras ações públicas não seriam mais interessantes do que apenas para a vítima. Eu recebi o conserto aqui da pergunta, foi do Vitor Saúde. É, Saúde é sobrenome mesmo? É? O Vitor está por aí? Aqui. É? Não. Eu ia falar que, que interessante. Mas obrigada pela sua pergunta, Vitor. Mas nesse novo contexto, eu respondi? Eu acho que sim. Sim, né? sim. respondeu, Vitor? Sim. Eu não tem a oportunidade de fazer um exercício. Né? Então, se é muito fácil falar para alguém que mora no Leblon, por exemplo, que ele tem que na praia, e alguém que não tem a mesma condição um no futuro, fazer a mesma coisa numa Atlântico, mas é bem iluminado. Porque então, as coisas ambientais, okay. as coisas econômicas, afetam ou não um é, a mesma coisa. Totalmente. A minha proposta, Vitor, a minha proposta é que, em vez da gente tentar fazer políticas públicas, nós façamos políticas comunitárias. Ok? que a comunidade se organize para fazer uma caminhada na, pra, na, na, na praça lá de, de Madureira ou, ou do Meia, ok? Que a comunidade se organize para fazer uma atividade. Eu acredito muito mais nas políticas é, é, sociais e nas políticas comunitárias do que nas políticas públicas. isso é, é uma questão ideológica. Não vamos discutir que cada um tem a sua. Não? Respondido agora, Vitor. Sim. <laughs> Obrigada, doutora Estélio Dantas. E eu quero pedir para o senhor continuar um pouquinho aqui com a gente no palco, porque eu quero convidar um campeão multidisciplinar, uma pessoa que eu sou particularmente fã, uma pessoa que é ícone no esporte e em tantos outros setores também, não só no Brasil, como no mundo. Senhoras e senhores, com vocês, Bernardinho. Uma salva de palmas. <laughs> Você que é o mais importante? Obrigado. <laughs> Muito obrigado obrigado, obrigado pela, pela aula. Bernardinho. Opa, vamos lá. Tem que contar mais para tirar foto, não é isso? <laughs> não, obrigado. Okay, obrigado. Bernardinho, você quer falar algumas palavras, tanto para os nossos participantes aqui, como não, quem está que, é, com a gente no atrás, site? Obrigado, assistindo um pouquinho aí. E realmente uma aula falando de tantos aspectos importantes eu acho que assim mais do que nunca né depois de pandemia eu participei de um summit ontem com professores de educação física eu acho que a relevância a importância dos profissionais da área inclusive educadores físicos assim para as famílias para os pais né que perderam esse apoio e se viram também no papel de educadores físicos em casa no desespero total para que a coisa acontecesse para que seus filhos fizessem atividade física eu acho que uma das grandes questões hoje eu sempre refletindo a respeito das questões é... Essa questão da tecnologia né? é um meme muito interessante na internet, fala muito da questão dos jovens, né? que é uma foto, uma, um desenho de uma mãe, na minha época, provavelmente era assim, eu e meus irmãos, a minha mãe desesperada buscando a gente, volta para casa, sai da rua, vem, vem comer. E hoje é eles tirando, né? vai para a rua, vai jogar bola, vai fazer né? uma atividade física. Né? Então, como é que a gente consegue associar a tecnologia e gerar interesse, mas, ao mesmo tempo, a atividade física, ao lazer, ao esporte, prática esportiva, Há uma série de questões, que acho que não há respostas definitivas, mas está aqui nesse ambiente, em tantos outros, a busca por essas respostas. né por... Não acredito em alguma coisa, como que as questões públicas são é muito grande Vamos começar, se cada um fizer a sua parte, eu acho que você estava conversando sobre isso, sobre a questão da, né, da, da, do meio ambiente, né? se a gente esperar do governo uma ação, esperar, se nós não fizermos as nossas ações, eu estava com a minha filha de 19 anos, que tem já essa questão da ASG, né, do environment, das social, Government, muito é um chip que eles estão, para a gente estão tá com eles, né? Sustentabilidade, etc e tal. E ela então é um trânsito caótico no centro da cidade do Rio de Janeiro, e ela perguntando, mas por que não organizam isso? Dá tá na minha mão que eu vou organizar, eu falei, filha. <laughs> Primeiro requer educação, conscientização, que não é só botar placa, criar uma política, é muito mais, vai muito além disso. Eu acho que educadores, como o professor falou que somos de alguma forma em alguma medida Acho que temos um papel muito importante nessa questão da conscientização das pessoas. Né? O professor falou do esporte como uma ferramenta e falou da questão do futuro do trabalho, só a última mensagem sobre o futuro do trabalho. O que eu digo para minha filha de 19 anos e minha filha de 12 anos? Alguma coisa em tecnologia, certamente, nós teremos. Mas eu tenho certeza, como o professor falou, se nós conseguimos desenvolver pessoas que tenham empatia, que saibam trabalhar em equipe, que sejam disciplinadas, né? que sejam resilientes, porque sabem lidar com frustrações... Há uma ferramenta que eu acho que é das mais interessantes e importantes é o esporte. Você tem que ter disciplina, no menor nível que você tem que ter disciplina. E você não treina resiliência quando você perde um jogo. Quando você erra uma, uma jogada, na jogada seguinte tem que ser o quê? Consertar aquilo e lidar com a pressão do seguinte. Com aquela frustração não pode condicionar né, a continuidade daquele mesmo jogo, mesmo mesmo jogo, você treina né, a disciplina, perdão, a resiliência de lidar com isso. Então, tem muito mais a ver a prática, não tem a ver com a questão do acondicionamento físico, que é tão importante na saúde, mas também com a transmissão de valores, que é importante na construção de uma sociedade melhor. Então, ao ouvi-lo, fiquei refletindo muito. Muito obrigado pela aula, pessoal. Amanhã estarei aqui. É. Obrigado. Obrigada. Obrigada, Bernardinho. Obrigada, doutor Estélio Dantas. Muito, muito obrigada. Como o Bernardinho falou, e eu tinha dito antes, realmente... Foi uma aula, né? Na verdade, é, trouxe para gente nesse primeiro dia é, é tão um tempo tão pequeno perto de tudo que a gente tem amanhã. Já trouxe nesse primeiro dia um panorama da onde a gente veio, onde a gente está, para onde a gente vai e como que a gente consegue é, melhorar para o nosso próprio bem-estar individual e coletivo. Foi realmente muito bom. Tenho certeza que impactou positivamente a mim, a vocês presentes aqui. E a vocês que estão assistindo através do site do SESC-RJ. A gente está chegando, então, ao fim desse primeiro dia do Terceiro Congresso Sesc de Lazer e eu gostaria de alertá-los que amanhã o Congresso continua com seis ciclos de palestras que vão das 8 horas da manhã até as 8 horas da noite, com muitas atrações e palestras sobre esse tema cada vez mais necessário de se debater. Então, fiquem ligados nas redes sociais do Sesc RJ, no canal do YouTube do Sesc RJ, muito obrigada pela participação de vocês. Muito obrigada pelo convite, Sesc RJ, de estar aqui debatendo sobre um tema tão importante. Amanhã o dia é cheio e maravilhoso. Até lá, um beijo. Tchau, tchau. Obrigada.